Não passa. Então, és gordo? Já. Não, filho. Hola. Yo quiero hablar con Carlos López. Carlos, me peço desculpa. Vou ter que lhe pedir mais um mais. Caralho. Está bem, quando vais dizer saber que isso vai ligar, mano. Olha, já tenho o cu picado o suficiente. Para quieto, caralho. Mostra lá o cu. Ai, ai, ai. Mostra lá o cu, mano. Mostra lá o cu, mano. Oh, mano, as pessoas veem, mano. Não são gajos de muita coisa. Depois põe fotos no meu cu. Está bem.
Oi! Zeca, são 3 aqui. Aleluia! Oi, bora, olha a câmera. Dispara, caralho. Queres disparar? Você dispara. Eu vou disparar, caralho. Foda-se. E bem não disparar. Help! Pode passar. Help! Help! Oh, mano, sem brincar de cima. Help! Help! Que horas são, filho? Vai meio, caralho. Vou filmar. Depois corta. Deve dar hora.